Se eu já tenho máquina de lavar em casa, por que utilizar os serviços de uma lavanderia? Eu vou responder a sua pergunta com outras perguntas. Sabe aquela roupa que você quer levar na viagem e só lembrou de lavá-la no dia de arrumar as malas? Sabe aquela roupa com cheiro de guardado, mas você vai precisar dela para passear com a família? Ah, e essa é a melhor de todas. Sabe aquele dia que não para de chover, você precisa lavar as roupas e sabe que não vai secar em casa? É por isso que você deve escolher os serviços da Lavínia Lavanderia. Ela é a sua melhor opção. Em 1 hora e 10 minutos você lava, seca, já sai tudo prontinho, sequinho, cheiroso, prontinho para usar.